giro pelo Brasil e o mundo. O governo Lula, por meio do Ministério da Educação, MEC, enviou terça-feira ofício às secretarias de educação comunicando o fim do Programa Nacional das Escolas Cívico-Militares, um dos principais projetos da gestão do seu antecessor Jair Bolsonaro do PL. O programa será encerrado até o final deste ano letivo, em comum acordo entre os Ministérios da Educação e Defesa. Desde já, haverá um processo de desligamento gradual de profissionais vinculados às Forças Armadas, envolvidos ou lotados nas escolas militares, de modo que não prejudiquem as atividades escolares.